que foi? Nada, não esquenta a cabeça. Que foi? Fala. Tá ligando pra quem? Pro Abu Nayef, ele trabalha lá. Ontem ele falou que ia me mandar a localização, mas até agora não mandou. Eu não sei se ele dormiu ou sei lá. Ah, tá bom. Pô, foi mal. É que eu não quero desperdiçar o seu tempo. Tá tudo bem. Você sabe que eu tô aqui por você, não pelo Abu Nayef. Ficou tímido?